Ô pai, você viu onde tá a Júlia? Não, cadê ela? Bora lhe procurar, não sei não. Oxi. E ela desapareceu, foi? Sei lá. Bora lá. Oxe, quem deixou esse negócio ligado? Mas ó, né? Mas rapaz, não é aquele negócio desse não. Rapaz, só de boa. Só de boa aí, ó. Uhul, vou tomar também banho, Pedro. Bora tomar, tirar a camisa aqui já. Daqui, ó. Dá nem pra ver. Tomar um banhozinho também, mas rapaz. Vem dando bobeira.